Ainda com notícias aqui do centro-oeste de Minas, em Formiga, um homem de 30 anos foi preso com 100 barras de maconha na rodovia MG-050 em Formiga. O suspeito alegou que iria receber R$4.000 para trazer a droga de Sorocaba, no interior do estado de São Paulo, até a cidade de Divinópolis. Após a denúncia de que o motorista fugiu de duas praças de pedágio sem pagar, em Alpinópolis e em Piuí, a Polícia Militar montou uma operação na rodovia e abordou o motorista. Ainda segundo a ocorrência, ao realizar busca no veículo, os policiais encontraram as drogas escondidas no porta-malas. Ele foi levado para a delegacia para a Polícia Civil, junto com o material que foi apreendido.